bote certo ali o Zé Matheus. Lançamento pro Daniel. Chega pra cortar o zagueiro. Tira bem ali o Léo Xavier. Até Léo Cunha chega. Vem o Palmeiras. Daniel no cruzamento. Léo Xavier tira. João Gabriel fugiu na ponta. Hugo, Ragel e Igor correm para o meio da área. João Gabriel adiantou a bola, chegou. Léo Xavier jogou para escanteio. Vem o Cruzeiro. Vai fazer o cruzamento lá para a área. Olha o Hugo Ragel protegeu. Gabriel Lousada de frente. Salvou o lance o Léo Xavier. O lançamento lá para o ataque na direção do Hugo Ragelli. Ganhou Léo Xavier, a bola sobrou com o... se posiciona atrás no bico da área. Agora sim, o cruzamento é para o Hugo Ragelli. Tirou de cabeça Léo Xavier e a bola foi pela... Esse mesmo adversário do Corinthians hoje, o Bayer, por 3-0 na estreia. Lançamento lá para o ataque do Cruzeiro. Tirou de cabeça Léo Xavier. Gabriel Lousada e de novo Léo Xavier.